E aí galera, tudo bom? Aqui é Arthur Lauton do canal Profissão Músico. Se você gostou dessa abertura tocando algumas músicas e quiser ouvir uma música específica, manda nos comentários que eu toque algum dos próximos vídeos. Ou também você pode me mandar pelo Instagram, que é Arthur Lauton Violinista, tudo junto. Aproveita para me seguir lá, tem muitas coisas bacanas que eu coloco lá e não chegam aqui no canal, do meu dia a dia, estudo, cotidiano, das orquestras, bandas e várias coisas sobre música, beleza? Eu já fiz um vídeo sobre as 7 músicas mais difíceis de se tocar. Se você ainda não viu, clica aqui, ó. Agora, esse de hoje é sobre as 7 músicas mais fáceis de toda a história da música. Em sétimo lugar nessa lista temos a música que todo mundo sabe sentar no teclado e tocar, que é a música Do, Ré, Mi, Fá. Essa música é tão fácil que se você ainda não sabe tocar ela, você vai aprender agora em 5 segundos. Ela é muito fácil, ó. Do, Ré, Mi, Fá, Fá, Fá. Do, Ré, Ré, Ré. Do, Sol, Fá, Mi, Mi, Mi. Do, Ré, Mi, Fá, Fá, Fá. Em sexto lugar nessa lista, como é um canal versátil, vamos falar da música mais fácil para bateristas, que é a música Will You Rock You. Essa música fez e faz muito sucesso e ficou muito mais conhecida por causa do comercial da Pepsi. We will rock you. Vê aí como ela é fácil. Agora em quinto lugar vamos falar da música mais fácil de se cantar, que é uma música composta de apenas uma frase, que é do Alok e se chama Soy el Fuego Que. Ela é só isso. Soy el Fuego Que. Acabou a música. Agora em quarto lugar temos uma das músicas mais fáceis para se aprender no violão. Ela só tem 3 acordes e é muito famosa e muita gente começa aprendendo por essa música aí. São 3 acordes fáceis, que é Mi menor, Dó e Ré. São os acordes mais simples do violão. E é a música da Legião Urbana chamada Que País É Esse? Em terceiro lugar, aproveitando que esse violão já tá aqui, se você acha que 3 acordes é muito difícil ainda, tem uma música com 2 acordes, que é a música Te Ver, do Skank. Mais ou menos assim, ó. Te ver e não te querer, é improvável, impossível. É só isso aqui. Só fica isso aqui. Agora, se você ainda acha que 2 acordes é muito difícil, em segundo lugar temos uma música que tem uma nota só. Só isso. Que o nome dela já diz, Samba de uma Nota Só. Você pode tocar ela em qualquer instrumento, mas eu vou mostrar aqui no violão. Você viu aí, o nome dela é meio mentirosa, porque tem 2 notas, não só uma. Já é um pouco mais difícil. Agora, em primeiríssimo lugar nessa lista, a música mais fácil de toda a história da música. Se você acha que é impossível ter uma música mais fácil do que uma nota só, essa música existe. E, na verdade, é uma música que não tem nenhuma nota, não tem nada nela. É só silêncio. Ela foi escrita por um compositor moderno chamado John Cage, e se chama 4-3-3, que são 4 minutos e 33 segundos de pausa. É somente isso. Apesar da execução muito fácil, que é só ficar 4 minutos e 33 segundos lá, sem fazer nada, John Cage foi considerado, digamos que, inovador, porque nessa música ele valorizou o silêncio, as pausas também fazem parte da música, e uma coisa chamada happening, que é o que acontece, porque cada execução é diferente, porque as pessoas, ninguém consegue ficar em silêncio absoluto por 4 minutos e 33 segundos. Então a pessoa que está executando a música fica lá em silêncio. E a plateia geralmente se comporta de formas diferentes. Então às vezes um tosse ali, um dá um sussurrinho ali falando alguma coisa, o que que tá acontecendo? O que que é isso? Tal. Sempre tem um burburinho, sabe? Então cada execução dessa música acaba sendo diferente, apesar dela ser muito fácil. Bom, eu espero que esse vídeo tenha sido legal e tenha te acrescentado alguma coisa. Se você realmente gostou, clica no joinha e se inscreve no canal para não perder os próximos vídeos. Toda quinta-feira tem um vídeo novo e na segunda tem uma live ao vivo que eu participo e converso, troco ideias, respondo comentários. Então a gente vai se falando, certo?
A gente se vê aqui semana que vem, segunda-feira, na live e quinta-feira no outro vídeo. Obrigado pela presença aqui no Profissão Músico e até mais. Tchau, tchau!